Hiciste Vinicius. Pasó contra Bagui, otra vez lo tiene Vinicius. Gol. Vinicius Júnior, mais uma vez, pedalou, vai para cima da marcação do Cristóvão. O Corinthians tem 9 títulos, Flamengo tem 3. Vinicius. Continua o pibe, sigue Vinicius. A opção é o Everton Ribeiro de primeira. Vinícius Júnior. Vai, garoto, a ver. Vai, Vinícius, a ver, garoto, a ver. Vinícius. Diego por acá, Diego. Pernas, ele se recupera. Aí o Vinícius, ó, enfrentou a marcação. Foi de meia-lua, Vinícius Júnior. Pro... Olha o espaço que tem o Vinícius. Olha a facilidade. Bateu colocado. Gol! Moraes com o Vinícius Júnior. Já fez a finta, já partiu em velocidade. Do campo. Tem o talento do menino Vinícius Júnior. Que drible. Houve um choque agora. O de jogadores de que vêm jogando habitualmente, sim. Richard Paredes. Já sendo poupado. Flamengo que tem aí Libertadores no meio de semana. Vai jogar em Guayaquil. Olha o Vinícius. Vinícius Júnior. Avança o menino. Ainda Vinícius, 17 anos. Pedala. Felipe, agora ele tenta dar combate para cima do Vinícius Júnior. Lá vai o garoto. Deu o drible. Torcedor viu. Vinícius Júnior. Vai pra cima ali na marcação, habilidade, passou bonito, Vinícius tocou pro meio. Vai chegando pelo outro lado, a bola pra ele, condição legal, Vinícius Júnior já tirou do goleiro, já tirou do goleiro. Jogador que tá precisando de apoio, o Henrique Dourado, tá batendo. Tá no mano a mano, torcida vai com ele, lindo drible, o cruzado. Júnior, este é Vinícius Júnior, siga Vinícius Júnior. Vinícius Júnior, tem espaço pro cruzamento, fez o corte dentro da área, fez o levantamento pro Dambi. O Toca tá falando aí, faz a bola andar. Quer dizer o seguinte, não prende. Vinícius. Vai. Vinícius. Insiste Vinícius. Bate pra frente só o Vinícius Júnior. No domínio, já dominou e já saiu da marcação. Vinícius se atrapalha ali o jogador. Escapou bem, vai bater pro gol. Girando de um lado para o outro, com dificuldade, o Vinícius... Chegou nele, cortou para o meio, ainda ele, Vinícius, na entrada da grande área, acelerou. Aí, Vinícius Júnior, que toque, que jogada. Vinícius, primeira participação dele aqui na esquerda, Vinícius Júnior, já fez a finta. Tá, entrou na área, tentou o drible, ficou em pé, chegou no fundo, fez o cruzamento para trás, o William Arão. Elton, briga. Mais uma vez no corta-luz, levou o resultado. Veremos como entra Ribeiro e por quem. Vinícius. Vinícius. Opa. Organizador daquela equipe campeã brasileira. Ó o Vinícius, ó. Deixa. Vai ter um trabalho danado o Rafael com o Vinícius. Passe na velocidade, Vinícius Júnior. Pode sair o segundo, entrou na área, bateu! Do Theo pro Kleber, meteu na frente. Chegada ali do Vinícius, bateu o... Vinícius Júnior, drible de... Aí o Réder. Vinícius Júnior já aplicou. Wilson. E o Wilson tá fora do gol. Aí Vinícius Júnior e o garoto mostra. Júnior. É perigoso o ataque do Flamengo no talento do menino Vinícius Júnior. Clareou Vinícius, tem que cruzar. Vinícius Júnior, há pouco você confia. Vinícius. Vinícius. Ele abre com a joia do Flamengo, Vinícius Júnior. Passe de letra do Diego, Vinícius, que drible. Vinícius, pra cima dele a marcação do Pedro Silva. Vinícius faz a finta, Vinícius é liso. O zaga do Flamengo. Olha a abertura pro Vinícius Júnior, linda jogada, já escapou da marcação dentro da área.